Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, e eu falo da Automecânica de Sinop, no Mato Grosso, uma oficina especializada em caminhonetes, principalmente da linha Toyota. E devido à demanda dos nossos clientes, estamos começando a trabalhar também com carros baixos, os famosos automóveis ou linha leve. Por quê? Porque os nossos clientes, o marido, vamos dizer assim, o pai da família, tem uma caminhonete, uma Hilux como essa aqui. Só que a esposa tem um Focus como aquele ali que eu vou mostrar para vocês. Ou o filho tem um Voyage como aquele lá que vocês verão também. Ou seja, nós precisamos abrir, atender o nosso cliente. E quem manda aqui são os clientes. Toda empresa só tem um único patrão, pessoal. E o nome dele chama-se cliente. Ele pode demitir todo mundo, da mulher do cafezinho ao presidente da empresa, fazendo unicamente uma coisa: levando o seu dinheiro para gastar em outro local. Por isso, você, cliente, é o nosso patrão aqui. E vocês já perceberam que chamamos nosso cliente de patrão, certo? Então, pessoal, começando aqui o giro de segunda-feira do BDM, 1º de junho, começando o mês já com tudo e mais um pouco. Temos aqui aquele Focus que eu disse para vocês, com problema de arrefecimento. E vejam só aqui, ele, o menino chinês, agarrado na orelha do Focus. Tá agarrado aí, chinês? Então, pessoal, o que a gente descobriu aqui, dentre outras coisas, a junta da tampa de válvula não estava vazando, estava minando, estava com uma bica de óleo aqui, colocando muito óleo para fora. O reservatório o reservatório de água estava com um furo, tá vendo a água aqui? Pois é, esse barra aqui é da água, pessoal. Infelizmente, o pessoal ainda não aprendeu a usar aditivo ainda. O radiador já foi removido. Deixa eu baixar aqui. Essa colmeia aí é do ar-condicionado. E a bomba d'água também já foi removida. E o cliente já autorizou o serviço e já está sendo feito pelo menino chinês. Aqui, pessoal, queria fazer um comentário no Voyage. O resto do cabeçote, olha como é que ele se encontra. Lembra que ele estava quase pronto, né? Eu estava pretendendo entregar ele para o cliente no sábado. Mas olha aí como é que ele está agora. Desmontamos a frente inteirinha. Para quê? Para tirar o radiador fora. O que aconteceu? Ele levou esse carro em outra oficina. E nessa outra oficina, o mecânico falou que fez uma revisão no radiador e no sistema de arrefecimento do carro, porque esse carro estava esquentando. Inclusive trocou o reservatório. Vejam aqui o reservatório novo. Beleza, trocou o reservatório novo. O cara continua andando, o cliente continua andando. E o carro começou a esquentar mais e ele jogar água fora. Mas ele falou: ah, mas tá novo, radiador e coisa. Até que passou água pro óleo do motor. Até que passou água pro óleo do motor. Se vocês virem lá no começo desse serviço aqui, o óleo tava com aquela cor característica de doce de leite. E café com leite, de leite com toddy, depende da sua bebida matinal, da sua sobremesa, o que você prefira, coloca o apelido aí. Muito bem. A gente fez o serviço do cabeçote, tirou o cabeçote, removeu, trocou a junta, colocou tudo. E nem nos atemos ao fato do radiador, porque ele disse que foi montado. Aí colocou o radiador, colocou o aditivo, colocou a água, e a gente pegou e fomos dar uma checada no radiador para ver. Pessoal, qual foi a nossa surpresa? O radiador está podre. Tem um furo, tem um vazamento tremendo. Eu vou procurar onde está o radiador para mostrar para vocês. Então, eu perguntei para ele: ele fez serviço aqui lá quando você disse que revisou o arrefecimento? Ele falou: não, ele não fez esse serviço, ele não desmontou a frente do carro, não. Eu falei: pois é. Aqui a gente tem que desmontar para tirar o radiador fora, para fazer uma revisão de tudo, de mangueira, de tudo. E ele autorizou, já autorizou a troca do radiador, e a gente estava falando sobre isso, né, pessoal? Esses profissionais mal intencionados, ou o cara é mal intencionado, é muito ruim de serviço, a gente nunca vai saber. Mas de qualquer forma, geralmente, pessoal, aquilo que eu digo, barato sai caro. O cara que trabalha a troco da cerveja, que faz no final de semana em casa, a troco da carne, vamos queimar uma carne para fazer o serviço. Isso aí, pessoal, sai fora.
Uma coisa que eu percebi em todo cliente, sabe o que é? Olha que coisa interessante. Toda vez que você vai no médico, você sempre aumenta a sua doença para ele, acho que para ele ter dó de você, não sei. Se você tem uma dorzinha no peito, você fala que você está com a dor no corpo inteiro. Se você tem uma unha encravada, você fala que é o pé inteiro encravado. E assim sucessivamente, eu percebi que quando a pessoa vai no médico, é meio hipocondríaca, ela aumenta os sintomas e as doenças. Quando vem na oficina, é o contrário. A peça sempre é nova, sempre foi trocada, sempre foi mexido. O determinado item está novo. Aconteceu aqui de eu trocar as velas de um Versalles. E quando a gente foi tirar as velas fora, o cabo de vela estava rompido. Estava rompido o cabo de vela. Rompido. Troquei vela e cabo. O dono do carro falou assim: ah, mas não era para ter trocado o cabo. O cabo estava rompido, não, mas estava ali encaixadinho, estava funcionando. Não precisava ter trocado. Você acredita nisso? Então parece que na oficina o cara diminui a gravidade dos sintomas e quando vai no médico ele aumenta. Só que, pessoal, em ambas as situações a sua vida está em risco, tá? Você está dentro de um carro a 120, 130 por hora aí com a família, às vezes, muitas vezes, e você não cuida desse produto, desse item que pode botar a sua saúde em risco também. Vamos pensar, galera, vamos pensar. Vamos ressignificar as coisas. Manutenção de carro também é muito importante. Aqui na Hilux do Bico, chegou os bicos, pessoal. Como eu disse pra vocês, tá 2011, o bico é denso. Essa aqui é, digamos, a Hilux exclusiva. Os quatro bicos densos, novinho pra colocar. Vamos, cadê a caixa aqui, como é que abre? Aqui. As caixas tem. A Denso fornece esse bico fora do, sem que não na linha de montagem, não genuíno, vamos dizer assim. Toyota. Aí. Novinho, galera. O cliente queria arrumar o bico, falei: rapaz, não arruma não. Já tive um problema com o bico aí, com o motor aí, por causa do bico. Lembra do caso da F350? Lembra o caso da F350? Então clica aqui, ó, que eu conto o que aconteceu na F350. Eu expliquei pra ele, ele entendeu e falou: não, vamos trocar o bico. Beleza? Então o bico aqui já tá desmontado, como vocês sabem. Agora vai receber o bico novo aqui, junta nova. Já vai ficar no tipo. E no motor da Ranger também, chegou a junta do cabeçote, galera. Olha a pontinha dela aqui, ó. Original Ford. Da Alemanha, pessoal. Contém Made in Germany. Contenido fabricado em Alemanha. Ou seja, o conteúdo é fabricado na Alemanha. Da Ford da Alemanha. Beleza, né? O câmbio Eaton da Silverado tá esperando chegar um rolamentinho. Estamos aqui, então, galera, trabalhando, beleza? Então é isso aí. Vamos continuar aí com BDM, beleza? BDM no ar. Aquele abraço. Então é isso, pessoal. Serviço do Fiesta, do Fox, Ford Fox. Pronto. Lembra como é que tava a cor dessa água? Ó, efeito de comparação. Tá vendo essa marca d'água de barro aí? Pois bem, esta era a água que estava dentro do bloco do motor, certo? Dentro do sistema. A gente removeu fora o radiador, trocamos o reservatório. Olha a água que tá aí dentro aí. Limpinha com aditivo, certinho, bonitinho, funcionando. Foi trocado a junta da tampa de válvulas. Pera aí, deixa eu dar a luz alta aqui, que acho que fica melhor pra gente olhar alguns detalhes. Um momento. Muito bem, melhorou agora, hein? Veja aí a junta de válvula trocada. Aqui, ó. A água limpa, o radiador montado. Também foi lavado. Montado, sangrado o sistema, colocado toda a água
suja para fora. Fizemos uma espécie de hemodiálise no sistema de arrefecimento do carro. Aqui embaixo da torre você vê, né, aquele vazamento antigo. O barro estava ali. Aí. Essa água encostada seca era água do sistema. Agora está água limpa com aditivo. Esse carro foi trocado a bomba d'água, pessoal, por 3 vezes seguidas. Nos últimos tempos. E aí trouxeram o carro aqui. Pois é. Bom, né? Por que não trouxe na primeira vez? O Voyage? Tá bem adiantado já o serviço do Voyage. A gente precisa trocar o óleo dele. O óleo dele tá cheio de barro. Cheio de água. Hoje parece que tô meio distraído hoje. O Voyage, o óleo dele cheio daquela água, né? Aquele óleo contaminado por água. Agora já está bem adiantado o serviço de montagem da frente dele. Vocês viram de manhã. Agora já está bem adiantado. Para vocês terem uma ideia do óleo do motor, vamos pegar aqui. O óleo foi tirado. Aí, pessoal. Olha o que tem dentro do kart. Isso aí, ó. Olha. O pessoal fala que a água não mistura com óleo, né? Bom, desde que esse óleo não esteja dentro do motor. Olha aqui. Brasta. O que a gente vai fazer agora? Vou colocar uns 2 litros de óleo no motor. Vou dar uma partida. Vou dar uma acelerada. Vou jogar esse óleo fora de novo. Aí depois vou colocar o óleo. Fazer a troca certinho. Colocar a litragem da troca. E vou indicar que seja feita a troca em 1000 quilômetros. Por causa dessa contaminação aí. Silverado hoje não andou muito, não. Na Hilux do bico, galera, a gente tirou fora o motor para limpar. Foi tirado fora o motor para limpar. Hoje eu tô distraído, hein? Foi tirado o tanque para lavar. O filtro de combustível tava sujo. Sujo demais. E aqui um Jetta, pessoal. Um Jetta com vazamento. Um Jetta 5 cilindros. Aí, ó, 5 bobinas. Cada bobina um cilindro. Tá com vazamento aqui nessa bombinha de vácuo aqui. O pessoal tá desmontando ali para nós ter acesso a ela. E a gente arrumar. Jetta Touring, né? Ou a perua. Ou Station Wagon. Como é que você chama esse carro aí? Eu sei que ele é muito top. Ele é muito filé do boi. A Hilux, pessoal, tá com problema. Não é problema elétrico, é problema na bomba de alta. Foi removida a bomba de alta dela aqui, ó. Ela vai bem nesse local, aqui, nesse alojamento aqui. Deixa eu achar. Ah lá. Aí, ó. Aquele vídeo da troca dos bicos, você vê ali eu mostrando a bomba ali. Então é isso, galera. Giro de segunda-feira. Estamos agarrados na orelha do bicho aqui. Segundona muito boa. Já uma caminhonete já saiu, fez uma revisão rápida, troca de óleo, já foi embora, beleza? É isso aí, bora lá. Então é isso aí, galera. Estamos aqui no Ford Focus, que fez um trabalho no arrefecimento. Como eu já comentei com vocês, essa é a 4ª bomba d'água trocada. E na sequência nesse carro aqui. Mas conosco é a primeira. Talvez se ele trouxesse na primeira vez da bomba d'água, ele não passaria por isso. Muito bem. Aqui foi feito, como eu já comentei no vídeo, foi feita a troca da água do radiador. Foi feita a limpeza do sistema do radiador. Trocado o reservatório do radiador e limpo o radiador. E colocada a bomba de água nova e aditivo do radiador. O carro estava esquentando e com barulho. Agora, como vocês estão vendo aqui, eu estou testando ele com o ar ligado para forçar bem o motor. Já estou há um certo tempo, ele ficou funcionando na oficina. Já saí com ele sem desligar. Estou há um tempo rodando com o carro.
e o carro permanece o ponteiro ali no seu local devido, que é bem no meio do relógio, do termostato, do termômetro do painel. Carro interessante esse Ford Fox, né? Tem até fã clube dele, se eu não me engano. Ele tem aquela linha ST que a Ford lançou. O do Fox, o que eu queria era aquele SR que a Ford lançou, um verde fosforescente, que ele tem 309 cavalos naquele carro, se não me engano, e tem um diferencial slip na frente, esse diferencial inteligente que trava uma roda, segura a outra. O carro é o bicho. Acho que no Brasil só tem um só daquilo. É carro caro, carro tem, sei lá, 300 patos, 300 mil patas. Estamos aqui testando esse carro aqui. Deixa eu mostrar pro pessoal o relógio. Vocês podem ver aqui, o relógio está marcando exatamente o meio. Não esquentou. Estamos a 60 por hora. Vou parar aqui agora. Opa, aqui ó, tá vendo? O relógio, pessoal, ó, desde o serviço, quando a gente terminou o serviço, a gente saiu para testar. O relógio permanece ali, ó. Ou seja, o aquecimento parou, pessoal. A sujeira, vazamento e a bomba d'água. Muito bem, pessoal. Adivinha o que aconteceu? Vocês são capazes de ver o que aconteceu? Três chances para vocês. Três alternativas. O telefone tocou, chegou um zap, chegou uma mensagem. O telefone tocou. Uma ligação de cliente. Tive que parar a filmagem para gravar. Mas tá aí, ó. Falei com o cliente, que obviamente parei o carro aqui na calçada, no estacionamento, vou atender o telefone. E o ponteiro tá aí, pessoal, no meio. Eu acredito que o aquecimento do carro está solucionado, pessoal. Então, vamos. Agora que tá feita a feito o serviço, estamos testando o carro aqui. E aquecimento, né? Esse aqui é o carro. Por que, pessoal, que eu comecei a trabalhar com carro baixo também? Esse aqui é um exemplo clássico disso. O pai é meu cliente, o patriarca da família. O filho passou a ser meu cliente. Tem uma Hilux. O filho tem um S10 e passou a ser meu cliente. E esse carro aqui é da Nora, ou seja, da esposa do filho. Aí você não vai atender? Você vai falar assim, ah não, não trabalho com Ford, não trabalho com carro pequeno. Não, cara, antes de sermos especializados em Toyota, nós somos mecânicos. Eu tenho a minha carreira profissional, eu até coloquei no Facebook hoje, na minha página pessoal, eu coloquei lá. Desde 91 trabalhando com carro, eu trabalhei no posto, trabalhei no lavador, trabalhei no baixaria, depois posto de novo, trabalhei nos 4 postos de gasolina. Trabalhei na lanchonete, mas isso não tem nada a ver com a minha experiência automotiva. A lanchonete foi um pouco tempo, acho que uns 3 meses só. E depois entrei na oficina, na concessionária Pirelli, numa concessionária Pirelli, no Auto Center, Toyota, montei minha oficina. Então o que acontece? O cara é cliente nosso, um excelente cliente. Faz tudo que a gente recomenda ele fazer numa revisão. Por que que eu vou falar para ele levar o carro da Nora, do filho, da filha em outro local? Não, eu peguei e me preparei para atender meus clientes de todas as maneiras. Que é isso, como eu disse para vocês. Agora eu tenho 2 mecânicos, o Messi e o China na linha baixa, e o Eugênio e o Alex nas caminhonetes. Mas eles se complementam, um ajuda o outro, um faz linha baixa, outro faz caminhonete, e assim sucessivamente. E agora, como eu já falei no vídeo anterior, nós estamos nos preparando para atendermos de forma completa, com alinhamento, balanceamento e montagem de pneus. A princípio eu não vou vender pneu, eu vou só fazer um serviço de montagem. Você chegou com seu carro da fazenda, trouxe aqui, vamos fazer uma revisão. Fez a revisão, vamos alinhar, balancear, quer trocar os pneus, beleza, vai lá na loja de pneus, manda entregar aqui, ou libera lá, eu vou lá buscar os pneus para você, trago, monto, balanceio, alinho. Seu carro sai da oficina
nos trinques. Beleza, pessoal? Estamos aproximando da oficina e o relógio continua no meio. O termômetro continua marcando no meio. Eu acredito que foi solucionado o problema no aquecimento. Aí vocês falam assim, por que esse cliente não levou na primeira vez aqui o carro? Ou não sabia que a gente trabalhava, ou... Não faço ideia por que ele não trouxe aqui. Agora ele trouxe, a gente resolveu o problema e crédito pra gente, né? Ó, o carro não tá esquentando. Olha lá, o carro não tá esquentando. E assim a gente vai. É por isso que eu tava pensando, né? Por que ele não trouxe na primeira vez? Eu tava pensando isso aí. Até comentei no vídeo, né? Por que ele não trouxe na primeira vez? É. Não importa. Importa que trouxe agora e a gente solucionou. É isso que importa. Beleza, galera? Então é isso aí. Pessoal, aqui, ó. Para vocês verem a diferença das coisas. Olha a sujeira. Olha a sujeira que estava junto com esse filtro aqui, ó. Ó. Tá vendo? Esse filtro aqui é da Hilux que está trocando os bicos hoje. Certo? Esse filtro é de uma revisão. Também uma Hilux. Para ver a diferença das cores entre eles. Esse aqui foi trocado. Esse que foi trocado na quilometragem correta de troca. Esse aqui também. Mas olha o que é um diesel bom e um diesel ruim. E essa terra aqui, ó, tava saindo junto com ele. O filtro tá até pesado. Você pega aqui, ó, tá até pesado o filtro. Esse aqui, levinho. Esse filtro aqui, ó, tem gente que fala mal dessa marca Vega, mas não é muito ruim, não. Então, pessoal, olha a diferença aí. O que que é? O filtro trocado na quilometragem de troca e outro também trocado na quilometragem, mas esse saiu branquinho e esse é pretinho. E filtro bom, pessoal, filtro bom dura pouco, tá? Filtro bom dura pouco. Você pode durar a vida toda aí, tá errado. Porque se dura muito é porque não tá filtrando nada. E se ele é bom, ele segura a sujeira. Portanto, ele dura pouco. Então, durabilidade não tem nada a ver com qualidade de filtro. Beleza? É isso aí. Aí, turma. O Voyaginho já tá montado já. Vai lá, Messi. O que vocês acharam aí? Cabeçotinho trocado, certinho, bonitinho. O óleo foi trocado. Pessoal, voltando a falar do óleo, olha o óleo ali. A gente vai colocar esse óleo dentro, vai tirar ele daqui a pouco. Pra gente não conseguir limpar esse motor por dentro. Aí você põe na OS do cliente 12 litros de óleo, ele fala que é ladrão. Mas não entende o capricho que tá fazendo o carro dele. Então, pessoal, procura um profissional de confiança. Nesse caso aí, ó, eu vou gastar umas 3 trocas já agora para limpar esse motor por dentro. Não tem outro jeito. Beleza? Então, turma, é isso aí. Mais um BDM se encerrando. Giro de segunda-feira. E vai aquela super dica. Você gostou do nosso conteúdo? Gostou do nosso canal? Pois bem, nós estamos trabalhando para que o Bastidores da Mecânica se transforme no seu canal preferido de automóveis, mecânica, manutenção e serviços automotivos. É, galera, estamos firmes nesse propósito aí. Estamos agora aí, se eu não me engano, 764 inscritos. Eu estou tentando convencer o pessoal a fazer a dancinha dos mil inscritos, pessoal. Que música será que dá para colocar? Eu estava pensando, se eles toparem fazer, vamos aqui analisar um pouco. Se eles toparem fazer a dança dos mil inscritos, como que a gente faz para colocar uma música para dançar? Aquele negócio do direito autoral, o uso livre, enfim. Como é que a gente faz? Então, pessoal, eu gostaria de saber o seguinte. Dizer nos comentários como é que a gente faz para usar uma música.
alguma música do tipo Footloose, aquela música do Queen, Another One Bites the Dust. Essas músicas aí bem legal para dançar. Fala aí nos caras, ou então aquela do AC/DC, Shoot to Thrill, do filme do Homem de Ferro. Enfim, vê o que vocês acham aí. Mas vai lá, gostou do nosso conteúdo? Se inscreve no canal, dá essa moral pra gente. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Quando você ativar o sininho, vai ter vai ter três opções. As outras duas não importa, clique em todas, beleza? Dá like no vídeo, like é muito importante, galera. Tá muito importante. E compartilhe nas suas redes sociais. Tamo junto e aquele abraço!